aleluia. O Senhor diz, decaiaster diribianai. Eu fiz descer, alabasto caidenias. Eu fiz chegar até aí. Tá preocupada porque teve que descer? Remidide camandia. Deus está dizendo é porque vai ter vitória. Tem uma pessoa que Deus me revela, aleluia, que está preocupada porque teve que sair de um lugar. Remidi calabracerdia, aleluia. Teve que sair de um lugar, aleluia, para outro e achou que isso veio como ai de me derreme, vou dizer, porque o Pai está me revelando como uma afronta, aleluia, que isso foi, aleluia, para tentar envergonhar. Elerdi calamandi de diasébria. Não foi não, Deus está dizendo, tu pensa que te rebaixaram. Elerdi que me andas. Mas foi eu que permiti para tu ir lá para baixo. Elerdi calabacébria ser mudada, porque eu vou operar na tua vida ali. Elaia daiacé. Tu não perdeu nada, pelo contrário, a posição daí, aleluia, vai ser maior do que a que tu tava, aleluia, anterior. Ei de mi de raço. Deus me mostra um setor sendo entregue, meu Deus. E calaia dara papapapa surederedere barras. Deus me mostra um setor sendo entregue na mão de alguém. Elia de assébria. Eu vejo de rasto câmbia. Aleluia, um setor. Aleluia, e eu vejo num setor entregue. Elibras tu caidenianaia. Ei, Deus está dizendo, eu fiz tu descer. Aleluia, porque vou te entregar. Ei, Baraque desceu pra quê? Pra Deus entregar. Tu não tá entendendo o mistério. Baraque desceu para Deus entregar na mão dele. Minha sebra é o exército adversário. Deus está dizendo, ei, eu fiz tu descer para me entregar na tua mão, minha filha. Ai, aquilo que tu pensa que tu perdeu, minha filha. Tu tá enganada com o que eu tô trabalhando. Ai, eu sou, eu tenho, eu posso, eu mando, eu faço. Olha eu fazendo, ai, olha eu fazendo, olha eu fazendo. Vejo planilha sendo entregue aqui. Eu vejo planilha. Ei, vou falar porque Deus está mandando eu dizer. Eu vejo planilha. E sabe o que é que Deus manda eu dizer aqui? Aleluia. Ei, tá preparada para tu ter o teu próprio escritório? E de como eu vou dizer porque Deus está mandando. Aleluia, tá preparada, aleluia, para administrar o teu próprio escritório. Porque Deus manda dizer, tu trabalha de empregado, mas tu, porém, administrará o que é teu. Eu, o Senhor, colocarei na tua mão no tempo oportuno. E falo contigo que tu terás pessoas para trabalhar para ti. Porque tu sabe como tratar. Tu disse a Deus, Deus, se um dia eu tivesse a oportunidade de ter o que era meu, jamais eu trataria as pessoas dessa forma. Jamais eu trataria um funcionário desta forma. Pelo contrário, porque eu, aleluia, sei o quanto é doloroso. Eu sei o quanto aleluia, isso machuca. E o quanto é ruim ser humilhada. E Deus está dizendo, prepara. Porque tu vai ter, aleluia, o teu próprio escritório. E tu vai fazer a diferença. Diz o Senhor, ai de canarabarra.